Só um minuto. Vamos lá. Tá saindo o áudio lá, tá ok. Beleza, pode. Agora deu certo? Então vamos voltar, pessoal. Tivemos um probleminha aí na transmissão, vocês desculpem a gente. O professor Rodrigo vai voltar à apresentação do professor Sérgio. Então, mais uma vez, obrigado, professor Sérgio, professor Rodrigo. Rodrigo, a palavra é sua, cara. Obrigado. Beleza. Bom, então eu gostaria, então, primeiramente, de agradecer ao professor Sérgio por ter aceito o convite, por participar, né, do Encontro de Saberes, né, do SEIC. Apresentando o professor Sérgio, atualmente, ele é professor adjunto 4 do Departamento de Química, da UFOP. Ele fez seu doutorado em Engenharia Química na Imperial College de London, 2004. Ele é mestre em Engenharia Hidráulica e Saneamento pela USP, em 1999, e bacharel licenciado em Química pela UFV, em 1996. O professor Sérgio, ele tem uma ampla atuação na área, né? Ele foi membro da Câmara Técnica de Arquitetura e Engenharias da FAPEMIG, e atualmente ele faz parte do Conselho Curador da FAPEMIG. Recentemente, ele foi pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da UFOP, de 2017 até fevereiro de 2021, e atualmente ele atua como tutor da empresa júnior do curso de Química Industrial, né, que é a Scale-Up. Ele tem interesse em várias áreas, né, relacionadas ao controle de qualidade de águas, né, tratamento de águas para o consumo humano, tratamento de efluentes e lodo, né, com foco aí em sistemas biológicos contaminados com processos físico-químicos para remoção de microcontaminantes, principalmente microcontaminantes orgânicos. E o professor Sérgio, ele é bolsista de produtividade do CNPq nível 1D. O professor Sérgio, nos últimos anos, tem uma ampla produção científica, onde publicou mais de 100 artigos científicos em revistas nacionais e internacionais, né, de grande impacto na área. Publicou já 7 capítulos de livro e orientou e orienta mais de 50 alunos de pós-graduação nos programas de pós-graduação em Química e, principalmente, no programa de pós-graduação na Engenharia Ambiental, que é o PROAMB. Bom, professor, não vou me alongar muito, né, na sua apresentação, né, poderíamos ficar aqui várias horas falando da sua atuação na área, mas nosso interesse aqui agora é ouvi-lo sobre o tema, sobre água limpa e saneamento. Então, professor Sérgio, pode ficar à vontade aí para expor aí esse conteúdo que é de extrema relevância aí quando a gente fala de água e saneamento. Beleza, Rodrigo. Muito obrigado. Uma satisfação estar aqui com vocês. Vocês me escutam bem? Bom, prazer revê-lo, rever o Bruno, o professor Tiago entrou aí mais cedo. Eu quero começar agradecendo esse convite feito pela Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação da UFOP, a PROPI. É, de certa forma, uma satisfação vir aqui e falar um pouco de um tema que é muito caro para mim, né? E acredito que para muita gente, né? Que é água potável e saneamento. É um dos ODSs, né? Um dos objetivos para o desenvolvimento sustentável, que foram aí preconizados aí pela Organização das Nações Unidas. Então, o objetivo aqui hoje é exatamente falar um pouco sobre o objetivo número 6, né, que é água potável e saneamento, ou água limpa e saneamento. E esse é um tema que ele é bastante importante, porque ele, de certa forma, tem relação, com vários outros ODSs, né, com vários outros objetivos para o desenvolvimento sustentável. Lembrando, né, que esses ODS foram concebidos, foram aprovados, né, numa Assembleia Geral da ONU, né, do qual o Brasil faz parte, lá no dia 25 de setembro de 2015, a Organização das Nações Unidas então decidiu, né, e publicou a Resolução número 70/1, estabelecendo aí essas 16
na verdade, esses objetivos, né, 17 objetivos e metas, né, dentro de cada um deles, para perseguir isso num prazo aí de 15 anos. Então, isso foi feito lá em 2015 para, idealmente, ser cumprido em 2030. Né? Então, por isso que muita gente fala também que as metas do milênio, né, ou a rota Agenda 2030, né, ou Agenda Rota 2030, ou Agenda 2030. Então, nós vamos falar um pouco aqui hoje sobre esse tema número 6, né? E eu espero falar aí por volta de 45, 50 minutos, e depois a gente abre aqui para um debate, ok? Com os presentes. Então, veja bem, o tema central, né, desse ODS 6 aí, água potável e saneamento, é garantir a disponibilidade e a gestão sustentável de água potável, né, água limpa, e do saneamento para todos, né? Ou seja, eu vou tentar mostrar para vocês aqui que nós estamos em 2021, quer dizer, restam 9 anos, né, para o prazo da meta se encerrar, e a gente pouco fez, né, de 2015 para cá. Ou seja, avançamos pouco nessa temática aqui no Brasil. E precisamos fazer muito para que a gente chegue lá em 2030 com água potável e saneamento para todos. Vamos começar fazendo um diagnóstico. Antes disso, apresentar as metas que estão vinculadas a essa ODS número 6, que são 8 metas, né? Não vou ler aqui, eu vou apenas destacar aí algumas palavras-chave, né? Então, a meta 1, por exemplo, fala do acesso universal e igualitário à água potável, né? Água segura para se beber, água que tem qualidade adequada para ingestão humana, que é o uso mais nobre possível, né, para a água. A meta 2, a meta 6.2, é saneamento e higiene adequados e também igualitário para todos, ou seja, aí está embutido a coleta e a destinação correta das águas residuárias, dos esgotos, né, produzidos pelos homens, né? E aí, tanto nas casas, nas residências, como também, né, nos estabelecimentos de serviço, comércio, indústria, de forma geral, né? O item 3 aí, melhorar a qualidade da água, quer dizer, não basta fazer a água chegar até a torneira de todos e todas, é preciso que a água tenha qualidade adequada, né? E aí nós vamos ver que o crescimento populacional, o desenvolvimento industrial, o desenvolvimento, né, de um país, ele leva a uma pressão muito forte sobre o meio ambiente e acaba piorando a qualidade dessa água. Então, é um desafio que aí pesquisas que a gente faz lá no Laboratório de Química Tecnológica Ambiental, que faz parte do Departamento de Química, ao qual estou vinculado, a gente pesquisa muito isso, né? O que o Rodrigo estava falando, remoção de alguns poluentes específicos, né, da água para torná-la mais segura. O item 6.4, aumentar a eficiência do uso da água lá no LQTA, né, que fica lá no vulgo galpão da Química Industrial. A gente também pesquisa isso, né, como reutilizar a água, como utilizar efluentes tratados, né, ou seja, dentro do conceito de economia cíclica, né, e a gente faz isso não só para a água, para o recurso hídrico, mas também para outros resíduos industriais, né? A gente serve aí a um curso de química industrial, então a gente está sempre buscando aí ensinar os nossos alunos essas técnicas, né, para tornar uma indústria mais sustentável. Então, eu vou tentar abordar um pouco disso aqui também, tá? Esses conceitos aí de economia cíclica, e aí, claro, né, vinculado aqui ao ciclo da água, ok? O item 6.5, a quinta meta aí dentro da ODS 6, é implementar a gestão integrada dos recursos hídricos, né? Eu vou mostrar aqui alguns exemplos de que, embora o Brasil seja um país bem aquinhoado, né, com recursos hídricos, um país privilegiado do ponto de vista aí de oferta de recursos hídricos, nem sempre tem, né, água de boa qualidade, e aí acaba havendo conflitos, né? Então é preciso entrar aí fortemente com gestão de recursos hídricos. É um tema que eu não domino, mas eu vou pontuar algumas questões aí mais importantes, ok?
Os itens 6.6, 6.7, né, e 6.8, seria o 6A e B, são outros temas importantes que eu não vou me dedicar, tá, pelo curto espaço de tempo e também por não ser a minha área de atuação direta. Tá? Mas eles lidam aí com ecossistemas, né, preservar, restaurar ecossistemas relacionados à água. Né? A água ela faz parte de diversos ecossistemas, né? Então aí já temos aí uma interface. Se a gente for pensar aqui, Rodrigo, em programa de pós-graduação, né, o programa de pós-graduação em biomas, né, ecologia e biomas tropicais, certamente há pesquisadores lá que estão preocupados com isso. E esse item 2030, ampliar a cooperação internacional, e o 6A, né, e o 6B, fortalecer a participação das comunidades locais, ou seja, dar voz, né, ao povo, ao usuário, aquilo que está lá no final, na ponta, utilizando esses recursos que muitas vezes, eu vou tentar também pontuar algumas coisas aqui dentro dos outros itens, né? Muitas vezes essas comunidades são desfavorecidas, né? Nessa queda de braço que existe aí, né? Pela pressão pelo uso da água, ok? Então, vamos seguir. A primeira coisa que eu vou tentar fazer, então, Rodrigo e demais, é mostrar aí um panorama, né, do quadro sanitário do nosso país, tá? E aí eu faço aqui um agradecimento à minha aluna de doutorado, a Emília, que me ajudou aí a minerar essas informações ao longo aí das últimas semanas. Emília Brovini, aluna do Programa de Pós-Graduação em Engenharia Ambiental, do PROAN. Okay? Esse site aí, o Trata Brasil, que apresenta essas informações de forma muito didática, eu acho que vale a pena todos conhecerem. Tá? E aí, os dois primeiros... Desenvolvimento sustentável, eu agrupei-os aqui e vou tentar, de certa forma, apresentar alguns dados relacionados aos dois. Okay? Ou seja, o primeiro versa sobre oferecimento de água, né, potável, água limpa, segura, e o segundo, coleta e destinação adequada aí, de águas residuárias de esgoto. Né? Seria aí a coleta e tratamento de esgoto produzido nas casas, principalmente. Olha só, a gente tem alguns indicadores que não são bons, né? A gente pode dizer que o Brasil já fez mais, né, para abastecer seus habitantes com água potável, né? Mais do que em coletar essas águas servidas, né, os esgotos produzidos. Então, a gente está, vamos dizer assim, bem mais avançado no oferecimento de serviço de abastecimento de água do que em serviço de coleta e tratamento de esgoto, tá? Mas ainda assim, ó, a gente percebe que quase 35 milhões de brasileiros não têm acesso, né, à água tratada, servida, de boa qualidade, chegando na sua torneira, né? 35 milhões é quase uma Argentina, né, que tem por volta de 40 milhões de habitantes, né? Certamente a população maior do que muitos países europeus, né? E aí, salta aos olhos, né, as crianças. 14% das crianças e dos adolescentes não têm acesso à água. 6,8% das crianças não contam com o sistema de água dentro de suas casas, ou seja, às vezes tem que se deslocar para coletar água, né? E aí, se a gente pensar numa situação pandêmica como essa, né, em que a higiene é fundamental para você combater o avanço, né, do coronavírus, da COVID-19, é fundamental que a gente tenha água limpa, de qualidade, distribuída para todos, né? Independente da capacidade daquela família pagar ou não por esse serviço. Né? É um tema que eu vou abordar no final dessa fala aqui. Okay? Então, veja bem, quase todos os municípios, ó, abasteceram a população com água tratada em 2008, teve aí avanço, né? Pequeno, mas teve um avanço, tem tido, né, avanço a passos de tartaruga ao longo dos anos. Em 2017, esse percentual é de 94,9%. Então, perceba que, quando a gente fala em população urbana, a gente tem uma cobertura maior do que na zona rural. Então, assim, um problema grande que eu acho que o Brasil tem que enfrentar é exatamente o saneamento na zona rural, né? Levar água potável de qualidade e, como eu disse, né, destinar adequadamente os esgotos gerados nas zonas rurais, né? E aí nós vamos abordar isso mais para frente quando a gente for falar da universalização, né, do serviço de saneamento. Tá?
Em relação ao consumo de água, né? A gente está em Ouro Preto, uma cidade que não cobra água, assim, a gente vê um grande desperdício, né? Dados que são maiores do que a média nacional. A média nacional é de cada habitante consome por dia em torno de 150 litros de água. Né? A ONU diz que é preciso pelo menos 110. Né? Então, tem uma variação. Países mais quentes vão consumir mais água que países mais frios, né? Locais, pessoal de uma renda maior vai consumir mais água, às vezes tem piscina, tem jardins, enfim, vão consumir mais águas do que pessoas menos favorecidas. Mas a média brasileira, em torno de 150 litros, né? E se a gente for pegar a população brasileira, multiplicar por essa demanda, a gente vai perceber que um desses grandes rios, né, São Francisco, Doce, né, Paranaíba, já conseguiria suprir a demanda de água para abastecer a população. Né? Mas a gente precisa de água não só para a dessedentação humana. Né? Nós vamos ver que existe uma pressão muito grande do agronegócio, da indústria. Né? Então, há conflitos exatamente, apesar, né, da gente ter uma grande disponibilidade, exatamente por causa de outros usos da água e que muitas vezes conflitivos em pequenas regiões, né? Perdão, em algumas regiões em que a escassez se faz de forma mais nítida, né? Uma outra coisa importante é que a gente poderia combater a escassez combatendo o desperdício, né? As perdas durante a distribuição é uma forma de desperdício, né? Além daquelas que a gente já conhece, né? A pessoa varrer a calçada com a mangueira, né? Ou seja, não fazer o seu papel de usar com parcimônia esse recurso, né? Estima-se aqui, ó, que a água desperdiçada seria suficiente para abastecer mais de 63 milhões de brasileiros, né? 60 milhões de brasileiros, é a população da França, né? A gente conseguiria aí abastecer uma França se a gente combatesse o desperdício, né? Então, esses são vários caminhos que a gente precisa trilhar para melhorar esse quadro. Em termos de coleta de esgotos, né, a situação é muito pior. Né? Ó, metade da população, apenas a metade, é provida aí com sistema de coleta de esgotamento sanitário. Né? Quase 100 milhões de brasileiros não têm acesso à coleta de esgoto. O que a gente vê muito comum, né, esgoto sendo lançado a céu aberto. É uma situação típica aí das periferias, das grandes cidades, né? Das comunidades, das favelas, enfim, esse pessoal vive aí ao longo, né? Passa longe do saneamento. Né? Então, esse é um quadro que precisa melhorar. Né? Quase 3 milhões de crianças, ó, não têm acesso a instalações sanitárias. Né? Às vezes não tem toalete, né, dentro de casa, não tem um vaso sanitário dentro de casa. Né? Então, é uma situação inadmissível para um país que quer ser desenvolvido. Né? Um país rico como o Brasil. Então, veja bem, a proporção aí de municípios com rede de esgoto aumentou, né, de 89 para 2017, mas, como eu disse, esse avanço tem sido de forma muito lenta. Né? E a gente precisa acelerar mais para poder ter aí a universalização do saneamento aqui no Brasil. E eu trago aqui esse quadro para mostrar, Rodrigo e demais, né, que a ausência de saneamento, ó, as pessoas que não têm saneamento, olha só a renda por mês, né, renda per capita por mês, e das pessoas que têm saneamento é quase 6 vezes maior. Né? Então, quer dizer, a falta de saneamento tem nome, tem classe social e arriscaria dizer que tem cor também, né? A gente sabe que são essas pessoas mais marginalizadas, né? Que estão vivendo aí em condições de falta de saneamento, né? Então, esse quadro precisa mudar e a gente tem muito a caminhar. Eu vou tentar, no final aqui, explorar um pouco isso, né? Como que a gente poderia melhorar esse quadro, né? Eu preciso dizer que investir em saneamento, né? Particularmente aí na coleta e tratamento de esgoto, não é um gasto, né? Na verdade, seria investimento, uma vez que o saneamento traz benefícios, né? Porque a gente sabe que muitas das doenças são de veiculação hídrica, né?
Então, menos doenças, menos pessoas internadas, menos gastos no SUS, né? Além disso, menor vai ser o absenteísmo na escola ou no trabalho, né? Isso tudo resulta em, na verdade, aumento de produção, né? Aumento da geração de receitas, né? Ou de riqueza de um país, né? Então, as pessoas já sabem disso, né? A OMS estima aí que para cada dólar investido em água e saneamento, né, indicando a coleta e tratamento de esgotos, né, há uma economia aí, um retorno, né, na forma de redução de custos com saúde pública da ordem de 4,3 dólares, né? O ministro da Saúde disse lá em 2017, que cada real gasto em saneamento economizaria 9 em saúde, né? Mas o dólar lá era 3 reais, né? Hoje é 5. Hoje essa conta não fecharia. Mas, assim, as pessoas sabem disso, né? O ministro da Saúde sabe que investir, botar dinheiro em saneamento, em coleta de esgoto, tratamento de água, vai reduzir gasto aí na outra ponta, né? Na ponta da saúde, tá? E, de fato, há números publicados lá naquele site do Trata Brasil que mostram isso, né? Em 2019, mais de 270 mil internações por doenças de veiculação hídrica, né? Então, eu poderia citar aí doenças que já foram erradicadas, né? Que voltam, como cólera, né? Febre tifoide, enfim, várias outras que já foram erradicadas em outros países são, de certa forma, endêmicas aqui no Brasil, né? E aí, ó, em 2019, foram totalizados 108 milhões em gastos com internações, né, por doenças de veiculação hídrica no SUS, né? Ou seja, fora a rede privada que não está contabilizada aqui, né? Então, ou seja, é preciso entender que não é um gasto, né? É um investimento, né? Você vai colher isso no longo ou no médio prazo. Um outro objetivo dentro daquela ODS-6 é esse aí, né? Melhorar a qualidade da água até 2030, né? Reduzindo a poluição, eliminando o despejo, minimizando a liberação de produtos químicos, materiais perigosos, reduzindo a proporção de águas não tratadas, né? Aumentando a reciclagem e reutilização segura. E esse é um tema, né, Rodrigo, que a gente vem pesquisando aí no programa de pós-graduação em Química, lá no programa de pós-graduação em Engenharia Ambiental, exatamente tentar fazer isso, né? Remover das águas residuárias contaminantes perigosos que podem agredir o meio ambiente e, de certa forma, praticar essa reciclagem, essa reutilização segura de água e também de outros resíduos, como eu disse, né? E aí, só para mostrar para quem não é tão, né, afeito aí a essa temática, que um rio urbano, ele sofre uma pressão muito grande, né? Ele recebe aí o lançamento dos esgotos domésticos tratados, né? Caso a cidade tenha aí uma estação de tratamento de esgoto, esse rio pode receber, como é o caso da maioria dos municípios, esgoto doméstico parcialmente tratado ou não tratado, né? Lançado in natura, do jeito que é produzido, né? Essa é a situação, como a gente viu, a metade dos municípios, né, brasileiros, que não tem sistema de coleta de esgoto. Além disso, a gente tem problemas de poluição difusa, né? Esse rio, por exemplo, pode receber escoamento superficial, se é um campo agrícola, pode ter pesticida, pode ter dejetos de animais, né? Pode ter chuva ácida, pode ter chuva trazendo material particulado de emissões atmosféricas de indústrias, além, né, de lixiviados, né, o chamado chorume dos aterros controlados, né, ou lixões, ou seja, um aterro sanitário ele é projetado para coletar o chorume e tratar adequadamente, mas um lixão e um aterro em que isso não é feito, né, esse líquido vai acabar poluindo as águas. E aí bota uma pressão muito grande, principalmente em regiões conurbadas, né, em que uma cidade vai emendando na outra, ou seja,
às vezes, a fonte de água de um município é aquele rio que está passando poluído na sua porta, né? Então, eu vou mostrar que isso tem um problema, né? Embora haja, né, Rodrigo, a gente sabe que na química há tecnologias para você pegar esgoto e transformar em água, né? Mas, ainda assim, né, a gente sabe que tem um risco envolvido e, principalmente, um custo, né, muito elevado em se fazer isso. Então, esse é o grande problema, né? Você pegar água poluída e transformar em água potável tem um custo, né? E aí esse custo vai ter que ser arcado por alguém, né? Então, o melhor é evitar esse tipo de situação aqui, é evitar essa contaminação das águas. Por isso que é importante, né, coletar e tratar os esgotos gerados, tanto nos domicílios, né, quanto nas indústrias, tá? E aí, eu queria chamar a atenção aqui para o fato que a maior parte, né, dos problemas que a gente vê de contaminação ambiental, né, de um rio urbano, são advindos aí do lançamento de esgoto doméstico, né, parcialmente tratado ou então lançado in natura. Há uma fiscalização muito grande em cima de indústrias, principalmente daqueles grandes poluidores, né? Então, assim, tirando exceções, como o caso de desastres, né, como ocorreu aí o rompimento da barragem, salvo essas exceções, né, normalmente as indústrias são muito bem fiscalizadas, são muito bem vigiadas, né, pelo órgão ambiental, né? Então, não são elas as principais causadores das poluições que a gente tem observado aí nos rios urbanos, né? Mas sim os municípios, né, que não tratam seus esgotos. E aí, mostrando esse panorama, 49% do esgoto tratado, gerado, né, no Brasil é tratado. Somente 23 municípios dentro das 100 maiores cidades, né, tratam mais do que 80% do esgoto que ela gera, né? E isso implica aí no lançamento de uma quantidade enorme de águas residuárias, de esgoto, contendo aí diversos contaminantes nos nossos rios, né? Fazendo uma conta de padaria aqui, uma conta de um papel de pão, né? Se a gente considerar o consumo médio de água, assumir que 80% dessa água volta na forma de esgotos, a gente poderia estimar, Rodrigo, que a gente gera, né, de esgoto 12 mil piscinas olímpicas por dia e que apenas 1/4 disso é tratado, ou seja, 3/4, né, por dia, 8.800 piscinas olímpicas por dia são lançadas in natura, sem tratamento no ambiente aqui no nosso país, né? Isso causa impactos de ordem diversa, né? Impactos de grande magnitude, principalmente nas regiões mais concentradas, né, nos grandes centros urbanos. Eu mostro aqui um mapa do estado de Minas e um trabalho belíssimo que o IGAN faz, que é monitorar a qualidade das nossas águas, né, dos rios que cortam Minas Gerais. Minas Gerais é conhecido como a caixa d'água, né, do país. A maioria dos rios importantes nascem aqui, né? E a gente vê que há muitos rios, né, com a qualidade ruim, né, ou média. Perceba aí a quantidade de pontos amarelos, né? São relativamente poucas as águas, poucos os rios, né, com qualidade excelente. Em alguns locais a gente vê aí pontos verdes, né, qualidade boa, mas perceba aí, ó, perto aí dos grandes centros, né, Belo Horizonte, Contagem, Betim, Divinópolis, cidades aí industriais, você vê que a qualidade é ruim e média, né? E esse IKEA abaixo, como eu disse, né, o IKEA é um índice que o órgão ambiental usa para expressar isso, né, quão boa a água está, e esse índice leva em conta alguns parâmetros, né, químicos que indicam a qualidade da água. E os principais, né, que fazem esse IKEA ser baixo referem-se a poluentes que estão no esgoto sanitário. Ou seja, é uma comprovação de que se a gente não resolver o problema do tratamento, coleta e tratamento de esgoto produzido por nós, né, nos nossos municípios, a gente não vai melhorar a qualidade ambiental no nosso país. Um outro indicador é essa contaminação por tóxicos, né, aí sim poderia indicar elementos
que estão presentes no esgoto sanitário, que causam toxicidade, ou como elementos como metais pesados, compostos fenólicos, né, que estão presentes principalmente em efluentes industriais. Então, a gente percebe que a maioria desses pontos vermelhos, né, que indicam uma alta contaminação por tóxicos, de fato, está relacionada aí a municípios em que a atividade industrial é elevada. Né? E aí é importante, então, verificar o seguinte. Bom, se essa indústria trata, né, o seu efluente e lança, e ainda assim a contaminação por tóxico é elevada, o que está acontecendo? Né? É poluição difusa? É lançamento clandestino? Né? Por que que há muitos pontos vermelhos nesse mapa? Né? Então, o órgão ambiental faz esse trabalho de acompanhamento, e aqui é um exemplo, né, que é um programa de Estado e não de governo. Né? Isso vem aí, já teve governo em Minas Gerais de esquerda, de direita, de centro, e o programa continuou. Né? Então, assim, é isso que a gente quer ver em outros programas, né, a nível nacional, ou seja, programas aí que perdurem a despeito de quem ocupar a cadeira, né, de gestor. E aqui um outro gráfico que mostra os resultados em ensaio ecotoxicológico, que, de certa forma, traduz o que foi visto anteriormente, né? Quer dizer, qual que é o impacto desses contaminantes na biota, naqueles seres que vivem nessas águas, né, desses rios. E a gente vê que, de certa forma, alguns rios têm aí efeitos agudos e crônicos evidentes, né? E isso precisa ser melhorado com ampliação dos sistemas de tratamento dos esgotos coletados, né? E aí, assim, tem duas razões principais para tratar efluente, e aí eu digo tanto o esgoto sanitário gerado nas nossas casas quanto aquele gerado nas indústrias, né? Essa proteção ambiental, ou seja, é preservar o ecossistema aquático, né? A gente precisa fazer isso porque nós precisamos preservar a biodiversidade, né? E muitas das vezes a produtividade aquática depende disso, né? Então, a gente tem lá um ODS que é relacionado à vida na água, né? Ou seja, então, se a gente não preservar, né, esse ambiente aquático, a produtividade da água vai cair, né? Então, se essa água é utilizada aí para criação de peixes, né, para criação, enfim, de animais ou vegetais que dependem dessa água, né, a gente vai ter problemas, né, econômicos, inclusive. Então, a gente sabe que efluentes industriais contêm, por exemplo, metais pesados, né, Rodrigo? Níquel, cádmio, chumbo, a mineração aqui, né, em Minas Gerais, tem problemas, né, com alguns elementos, manganês, né, enfim. E esses elementos podem causar efeitos adversos à biota aquática, tá? E o esgoto sanitário também, né? A gente faz pesquisa lá no LQTA, removendo, bom, tanto verificando a contaminação ambiental por fármacos, né, e desreguladores endócrinos, são compostos que alteram o sistema hormonal de espécies aquáticas, como peixes, né, anfíbios, e tem, suspeita-se, né, que possam também afetar o sistema hormonal do homem, né, em concentrações muito pequenas. E aí nós estamos falando em nanograma por litro, microgramas por litro, né, partes por trilhão, uma parte por bilhão, né? Ou seja, em concentrações muito pequenas, consegue fazer esse efeito adverso, tá? Então, a gente precisa tratar esses efluentes industriais e o esgoto sanitário para evitar esse tipo de coisa. A outra questão é preservar a saúde humana, né? Nessa foto, a gente vê aqui, ó, um rio passando do lado de um campo que está sendo pulverizado com agrotóxico, né? Aqui a gente está vendo o lançamento de um efluente branco, né? Provavelmente um efluente industrial, né? O esgoto não tem essa cor. Aqui na foto à direita inferior, a gente tem um lançamento de esgoto lá na cidade, numa cidade do Nordeste, num rio que corta uma capital do Nordeste, né? Então,
Isso coloca em risco, né? Primeiro, a população que vive no entorno, né? Que, de certa forma, utiliza a água para fins recreativos e também para o uso mais nobre, né? Que é a dessedentação humana, né? E, além disso, é preciso entender também que quanto mais poluída a água tiver, mais difícil vai ser o seu tratamento para adequá-la, por exemplo, para um uso industrial, né? Então, a estação de tratamento de água tem essa função, né? Pegar a água lá do rio, lá do manancial, que normalmente está contaminado, né? Em um maior ou menor grau, e adequá-la aos padrões de potabilidade, né? Que é essa portaria Ministério da Saúde 888 desse ano, né? Do qual eu tive o privilégio de participar, né? Do GT lá, responsável por fazer essa discussão da revisão do padrão, né? Então, veja bem, como eu disse, há tecnologias, né? A gente pode pensar aí em tecnologias de separação por membranas, em tecnologias de adsorção com carvão, oxidação avançada com ozônio, com processos oxidativos avançados. Ou seja, estou falando aqui num linguajar da química, né? Que a gente estuda isso em detalhes, né, Rodrigo? No nosso curso, a gente dá aula na pós-graduação e também na graduação, ensinando os nossos alunos a fazer isso. A questão toda é, claro que pegar uma água mais contaminada e transformá-la numa água potável vai gastar mais dinheiro do que se eu tivesse um manancial mais preservado, né? E além do custo, né, quer dizer, esse custo vai ser transferido para a população, né? Se não de forma direta, né, pela tarifa, né, pela conta de água, de forma indireta, né? Quer dizer, se é um SAAI que não cobra esse serviço, mas vai ter que tratar essa água, das duas, uma, né? Ou essa água não está sendo distribuída com qualidade, ou então o dinheiro de outra fonte, né, está sendo utilizado para aquela finalidade, né? Então, é um problema. Quer dizer, o custo vai ter que ser arcado pela sociedade. Então, por isso que é importante trabalhar na prevenção, né? Evitar que os mananciais, então, sejam deteriorados. E para além da questão econômica, né, de um metro cúbico de água custar mais caro, quanto mais poluída tiver o manancial, a gente tem uma outra questão mais geral, que é a pegada de carbono, né? Toda vez que eu aumento o grau aí de complexidade, né, de uma estação de tratamento de água, gastando mais equipamentos, gastando mais energia, né? Eu vou, de certa forma, indiretamente aumentar as emissões de gases estufa, né? Então, eu vou aumentar a pegada de carbono para produzir um metro cúbico de água tratada. Então, são dois aspectos importantes, né? A gente precisa preservar manancial para garantir que a água que está sendo distribuída, ela, de fato, seja segura, né? E também para evitar outros impactos ambientais, né, como esses decorrentes aí do uso de tecnologias muito poluentes, né, que, de certa forma, contribuem para o aumento da emissão de gases estufa. Então, considerando que tratar a água, né, coletar esgoto, eles levam a uma melhoria na qualidade de vida, né, porque melhora a saúde humana e também, né, protegem o ecossistema aquático, eu consigo visualizar diretamente, né, a ODS-6 impactando positivamente, né, na número 3 e na número 14. E se a gente for, né, se quiser ser um pouquinho mais abrangente, a gente poderia pensar, também vai implicar na 15, né, espécies, né, que vivem aí na Terra, porque a água também permeia nesses ambientes terrestres, inclusive tem uma meta aí, né, que eu não vou falar, mas que é exatamente sobre isso, né, o impacto da água nesses outros ecossistemas, montanhosos, etc. Então, a gente vê que a ODS-6 é muito importante, porque ela está relacionada aí diretamente a pelo menos dois, né, duas outras ODS. E aí, uma forma importante, né, que na verdade é uma tendência, mas que precisa ser disseminada aqui no nosso país, é pensar no tratamento dos efluentes que são coletados, não como um gasto, né, mas como uma oportunidade para
recuperar energia e recursos, né? É o que a gente chama de economia cíclica, né? Bioeconomia, economia circular, né? Ou seja, eu vou olhar aí para uma água residuária e avaliar o seguinte: eu posso recuperar algum insumo que está ali, né? Então, por exemplo, teria aí compostos de nitrogênio e fósforo no esgoto bruto que poderiam ser utilizados para outra coisa? Né? E a resposta é sim. Né? O esgoto sanitário tem compostos contendo nitrogênio, fósforo, enxofre, elementos que, por exemplo, são de utilidade lá na agricultura, na produção de alimentos. Né? Eu poderia olhar para um efluente industrial, né, e falar: olha, esse efluente contém algum contaminante que, de certa forma, pode ser matéria-prima de uma outra indústria? Né? Então, é esse olhar que a gente tem dado, Rodrigo e demais, né, com as nossas pesquisas lá no LQTA. Né? Ou seja, é o tratar, não simplesmente por tratar para adequar a uma norma ambiental, né, mas um tratar visando a recuperação de recursos, né, de insumos, ou então de energia. Né? E aí uma linha importante lá no nosso grupo de pesquisa é a digestão anaeróbia. Ou seja, às vezes a gente tem lá uma mistura de compostos orgânicos que não tem muita utilidade, então vamos transformar isso em metano. Vamos usar aí micro-organismos anaeróbicos para produzir metano a partir dessa gororoba de contaminantes, né? Porque aí o metano é um gás não fóssil, né? Ou seja, eu vou diminuir a pegada de carbono porque eu estou produzindo um gás combustível que tem um poder calorífico elevado, pode ser usado para aquecer, né? Após sua queima, ele vai gerar energia que poderia ser usado no aquecimento ou então para geração de energia elétrica, né? Poderia produzir vapor e o vapor mover uma turbina e gerar energia elétrica, né? Então, essa tem sido aí a pegada aí do nosso grupo, né? Olhar para os resíduos, para os efluentes, como uma oportunidade, né, para recuperação de energia e recursos, tá? E aí, não poderia deixar de citar, né, o INCT de Sustentáveis, que está acabando nos seus últimos meses, né, de atividade, acho que vai até março do ano que vem. Esse INCT é coordenado pela UFMG, pelo professor Carlos Fernichado. Eu faço parte aí como professor agregado, vamos dizer assim, atuando nessa linha aqui de remoção de microcontaminantes, ou seja, valorizando a fase líquida, né? E tem outros grupos de outras universidades que se preocupam aí com valorizar a fase aquosa, né? A fase gasosa a partir da digestão anaeróbia, ou a fase sólida, né? Que é o lodo. É um tema que a gente vai começar a trabalhar agora, viu, Rodrigo? Ou seja, verificar o que tem de contaminantes nesse lodo, o que precisa ser feito para adequá-lo para uso seguro, por exemplo, no solo, como condicionante de solo ou uso na agricultura. Okay? Bom, e aí já caminhando para os últimos objetivos aqui, né, que seria esse 6.4 e 6.5, aumentar a eficiência do uso de água e implementar a gestão de recursos hídricos. E aí essa figura aqui eu acho bastante didática, porque ela mostra que a gente usa água de forma indireta quando a gente consome produtos industriais, né, que demandam água numa etapa do seu processo produtivo. Né? Então, perceba o seguinte, ó, um computador ele consome aí 31 mil litros de água para fazer um computador. Aí você tem que lembrar, os componentes, né, do computador, para fazer um chip, vai ter que ter lá, né, uma fábrica que vai montar o chip e vai gastar água no processo de lavagem, no processo de preparo. Né? Na fábrica de plástico que faz a carcaça, vai gastar água lá numa etapa de polimerização, de fazer essa carcaça. Né? E isso se aplica para todo e qualquer bem utensílio que a gente utiliza no nosso dia a dia, né? E aqui o destaque é para a produção de carne, né? Olha só, água virtual envolvida na produção
de 1 quilo de carne bovina, Rodrigo. Posso ver se você for fazer churrasco, lembre-se disso. 15 mil litros de água para 1 quilo de carne, né? 15 metros cúbicos de água. Ou seja, você tem a água que o animal bebe, mas a água, né, é residuária, decorrente aí da criação, do manejo desse animal. Né? Desde lá a criação até o abate, né? Nos frigoríficos. Então, é algo muito importante, né? Que tem mudado aí os costumes, né? Das pessoas em muitos países. Eu acho, e tomara, né, que essa onda vingue por aqui também, né? Que a gente tenha mais ciência disso, né? O produto que eu estou consumindo, como é que é a pegada hídrica dele, como é que é a pegada de carbono? Eu posso mudar o meu hábito e diminuir essa pressão, né? A gente sabe que tem estudos que mostram que se a gente continuar nesse ritmo, né, se fôssemos consumir como um americano médio, a gente precisaria ir de 8 planetas Terra para prover, né, água e energia em quantidade suficiente para manter esse padrão de vida. Ou seja, é insustentável. Né? E lembrar o seguinte, que a água ela é utilizada por diferentes setores, né, e por isso vai ter uma pressão grande pelo uso, pela retirada e utilização, e vai ter conflito, inevitavelmente. Tá? Então, a gente vê aqui que o abastecimento humano, né, ele vem em segundo lugar, ó, na retirada de água, né, nos usos chamados consultivos, ou seja, eu retiro a água e vou usar grande parte, vou devolver pouco para o meio ambiente, né? Mas, em primeiro lugar, não só no Brasil, mas no mundo todo, é a irrigação. Ou seja, utiliza-se muita água para poder produzir alimentos. Né? E a indústria vem em terceiro lugar. Tá? E aqui a gente tem aí, ó, em metros cúbicos por segundo. Então, percebam que a retirada total, né, é de 2 mil metros cúbicos por segundo. Né? E o consumo total é de mais ou menos 1.200 metros cúbicos por segundo. 2.000 metros cúbicos por segundo. Essa é a vazão. Se você pegar aí São Francisco mais doce, certamente já bate essa vazão. A questão é que eu não tenho todas essas demandas localizadas nos locais em que eu tenho toda essa oferta. Né? Apenas o Rio Amazonas já conseguiria fornecer essa água aqui, né? Com grande excesso. Mas, de novo, lá no norte é a região menos industrializada do nosso país, né? Então, esses conflitos pelo uso, eles serão inevitáveis, né? E aqui em Minas Gerais, para citar o nosso estado, né? O IGAN já identificou áreas de conflitos declarados, né? Principalmente lá no norte de Minas, ó. Perceba que em Paracatu, onde a gente tem coincidentemente, uma elevada disponibilidade hídrica. A OMS, perdão, a ONU, né, a Organização das Nações Unidas, considera que uma disponibilidade maior do que 10 mil metros cúbicos por habitante por ano coloca o país lá no extrato de país rico em termos aí de disponibilidade hídrica. Né? Então, você vê que o estado de Minas, ele tem uma média, né, que o coloca como estado rico. Paracatu sozinho não é muito rico, porque muito rico é acima de 100 mil, mas tá, é o mais rico, né, a bacia mais rica de todo o estado de Minas Gerais, ó, com 60 mil metros cúbicos habitante ano. E ainda assim, a gente vê conflitos pelo uso da água. E aí, de novo, aquela história, não basta ter água, tem que ter água com qualidade adequada para aquele determinado uso, né? Então, por isso que esse tema é muito importante e gestão de recursos hídricos está, né, fadada a estar na ordem do dia aí, se a gente quiser equacionar esse problema. E um dos instrumentos, né, para gerir bem esses recursos hídricos é um instrumento de cobrança pelo uso da água. Está, né, previsto lá na Política Nacional e também na Estadual, né, de Recursos Hídricos. Em Minas, a cobrança foi instituída aí por esse decreto do governador em março desse ano, né? E aí a gente já vê aqui, ó, as bacias que
começaram a cobrança bem antes disso, né, dessa obrigatoriedade, que já vinham fazendo essa política, se alicerçando aí na previsibilidade que a política nacional e a própria estadual davam. Né? Então, a gente vê que esse é um instrumento interessante, que pode, de certa forma, gerar receitas, né? Como a gente está vendo aqui, ó, que mais arrecadou foi a bacia de São Francisco, essa aqui que é gerida aí pela Agência Peixe Vivo, né? Cerca de 95 milhões. Né? E esse recurso ele tem que ser destinado, né, na preservação de matas ciliares, né, para proteger nascentes, para, de certa forma, auxiliar na preservação da qualidade, na produção de água daquela bacia. Né? Dentre outras tantas ações que essas agências realizam. Tá? Outra estratégia para combater a escassez relativa, né? Ou seja, a escassez de água de boa qualidade, né? É exatamente o reuso de águas residuais. E aí eu cito dois exemplos, né? Um de reuso de esgoto sanitário. Aqui vocês estão vendo uma foto de cima, lá do Vale do Mezquital, no México, onde esgoto da cidade do México é bombeada por vários quilômetros até esse vale, para irrigar esse vale, onde eles cultivam diversas culturas aí locais. Né? Então, perceba, eu disse, né, o esgoto tem nitrogênio, tem fósforo, tem elementos que as plantas precisam. Então, por que não usar isso, né, para produtividade agrícola? Nós temos que fazer isso aqui no Brasil. Né? Na outra ponta aqui, na direita, a gente tem um exemplo de um reuso industrial. Muitas águas residuárias geradas na indústria têm qualidade após um tratamento adequado, né, que são coisas que a gente pesquisa lá nos programas de pós em química e no PROAMB, né, Rodrigo? Poderia ter qualidade adequada para ser usada como água de caldeira, água de resfriamento, né, água de processo que não tem um uso, né, com a qualidade tão exigida como a dessedentação humana, né, o animal. Então, é uma outra possibilidade. Tá? Eu cito o exemplo do Aquapolo, né, que talvez seja a maior experiência aí de reuso de águas de esgoto tratado, né? Aqui na América do Sul, certamente, que é, eles pegam o esgoto tratado numa ET lá do ABC, faz um tratamento terciário avançado e consegue adequar essa água para alimentar o polo petroquímico lá de Mauá. Né? Então, é um caso bastante interessante em que as indústrias que lá estão, né, Braskem, dentre outras indústrias, que pagam por esse esgoto tratado, né? E vão pagar menos do que a água que é abastecida aí pela companhia de saneamento local. Tá? Então, quer dizer, é um jogo em que ganha tanto quem está tratando o esgoto quanto quem vai usar aquela água residual. E aí, para fechar a fala, que eu acho que já falei demais, está faltando aqui 2 minutos para eu terminar os 50, Rodrigo, é exatamente da universalização do serviço de saneamento, né? Que nós estamos longe disso, né? Pelas estatísticas que eu mostrei. Bom, então por que universalizar o saneamento, né? Aí o saneamento é entendido como abastecimento de água segura, coleta e destinação adequada de águas servidas, né? Ou esgoto ou água residual. Bom, a água ela deveria ser vista como um bem cultural, social, ou seja, um direito humano, né? E não como um bem econômico. Né? E aí isso deve caber ao Estado garantir que todos e todas tenham acesso, né, ao saneamento, a esses serviços. Então, a gente vê, né, que a gente tem no Brasil, né, serviços em que o Estado provê, mas que a iniciativa privada também complementa, né, a educação, por exemplo, a saúde, mas no saneamento é um pouco complicado isso. Eu vou discutir um pouco por quê. Né? Então, assim, não deveria ser essa lógica, né, que só vai ter água tratada e serviço de esgoto, coleta e tratamento, quem puder pagar por aquela tarifa. Né? Por quê?
É isso que eu disse aí, e as Nações Unidas entendem isso, a OMS entende isso, os ODSs, né, vêm exatamente para fortalecer isso. A água é um direito humano, né, e não um bem econômico. Tá? É, além disso, ó, coleta e tratamento de esgoto também está, né, relacionado a outras metas, como eu disse, né, é direito humano, a gente sabe todos os impactos que causa na saúde humana e também na qualidade do meio ambiente, né, que afeta aquelas outras metas que eu disse, a 6.6A principalmente, né, a 6.6, perdão. E está na nossa Constituição, no artigo 225, que todos têm direito, né, um meio ambiente ecologicamente equilibrado, etc. Bom, como é que você vai ter um meio ambiente equilibrado se você não tem tratamento adequado das águas residuais, né? Como é que você vai ter tratamento adequado se você não coleta, né, essas águas e investe nisso? Então, isso é importante, né? A gente precisa gastar mais investimento público para fazer isso, tá? Aqui são indicadores que mostram que o Brasil tem muito o que caminhar nesse sentido, tá? A gente ocupa aí a 12ª posição no ranking do saneamento, um ranking que tem 200 países, né? Nós estamos na posição 112, tá? Ou seja, o investimento é incipiente. É, se a gente pegar aqui, aquele Instituto Trata Brasil publicou uma matéria no G1 mostrando, né, que, na verdade, a longo prazo, a gente teria um saldo positivo, né? A universalização do saneamento, ó, traria 500 bi, meio trilhão, em 20 anos. Né? É, e aqui estão os impactos. Ó. Renda pelo aumento, por exemplo, do turismo, da valorização imobiliária, do aumento da produtividade, ou seja, então é importante a gente entender que não é simplesmente um gasto. Né? É um gasto do ponto de vista imediato, né? Mas ele se traduz em receita num futuro próximo, né? E aí é importante destacar o seguinte, que é preciso que o governo federal venha como um indutor, né? As prefeituras, a maioria delas, vão estar com orçamento limitadíssimo, né? 90%, na maioria das vezes, para pagar folha, né, de funcionário. Então, a maioria dos municípios não tem condições de fazer esse investimento, tá? E aí é preciso o governo federal, com seus bancos, né, estatais, vir e prover esse recurso, né? E outra coisa é o seguinte, normalmente um prefeito, ele não vai querer fazer uma obra, né, que vai ficar enterrada, que ninguém vai ver. Então, o presidente desse Instituto Trata Brasil discute um pouco isso, né, que às vezes o prefeito encara isso como um custo e não como um retorno, né? Então, é preciso ter pessoas qualificadas, como as que a gente forma aqui na universidade, que futuramente vão ser secretários de meio ambiente, vão trabalhar como engenheiros nas prefeituras, né? Para exatamente mudar essa mentalidade e fazer com que esse investimento seja feito, né? Agora, como eu disse, né, precisa ter recurso disponível. Historicamente, o Brasil tem disponibilizado pouco, né? Não passa aí, oscila em torno aí de 500 bilhões, né, ano, tá, para a área de saneamento. Isso é muito? Bom, parece muito, né? 500 milhões de reais, mas na pizza aqui do orçamento da União, a gente vê que é uma quantidade muito pequena, né? Nós estamos aqui, ó, 0,023%. Nós estamos dentro dos outros, que é 1,4%. Assim como ciência e tecnologia, viu, Rodrigo? Nosso pró-reitor adjunto deve estar assistindo. Ó, esse é o dinheiro que vem para o CNPq, para a FINEP, né? O da CAPES está aqui, ó, dentro do Ministério da Educação, assim como o das universidades, né? Perceba que um terço da pizza vai para pagamento de juros, amortização da dívida, né? Enfim, é um problema que a gente tem que enfrentar, né? Vai ter economista que vai dizer que é fundamental, isso não pode, isso tem que ser assim, os juros é igual a febre, é um sintoma, não é causa. Mas vai ter outros economistas que vão dizer o contrário, não, o papel do Estado é, de certa forma, priorizar esses benefícios aqui para a população, né? Custe o que custar, né? Então, acho que esse debate é fundamental de ser feito. E outra questão que é importante, né, é a isenção fiscal, né? Que no Brasil entra governo, sai governo, e a gente vê aí uma quantidade muito grande, né, de isenção fiscal.
E aqui um órgão comunista que está falando, ó, é o Tribunal de Contas da União, que está dizendo que há muita isenção fiscal no nosso país, né? 154 bilhões lá em 2017. Perdão, 354 bilhões em 2017, né? Então, de certa forma, é preciso, né, verificar isso, ou seja, será que não daria para diminuir um pouco, né, e reverter esse recurso para outras finalidades? Né? E, para finalizar, porque eu já estourei o meu tempo aqui, Rodrigo, é dizer que esse argumento, né, na verdade, esse diagnóstico, né, de elevado déficit sanitário, que eu mostrei para vocês, e baixa capacidade de investimento do poder público, tem sido, né, usado como argumento para a privatização do serviço de saneamento. Né? O diagnóstico está correto. Eu acho que o remédio é que, às vezes, é amargo demais. Né? E aí, a alteração do marco legal, né, que era essa lei aqui, 11.445 de 2007, foi alterada recentemente, né, para a lei 14.026. Esse novo marco legal, esse novo marco de saneamento, ele, de certa forma, diminui, né, a participação do poder público e abre caminho, né, para a participação do setor privado. Né? E aí, tem aí algumas ações declaratórias de inconstitucionalidade que ainda estão em análise no STF, que foram interpostas aí por partidos políticos, por empresas, associação aí que representa empresas de saneamento, tanto estaduais como municipais, né? Com base em diferentes argumentos, que eu não vou entrar aqui. Quem quiser, tem um artigo aqui muito bem elaborado, que está publicado lá no site do Observatório Nacional em defesa aí, né, do saneamento, dos direitos humanos, né, a água e ao saneamento, ondasbrasil.org, que apresenta esse texto para quem quiser saber em detalhes e argumentação. Mas eu acho que é legítima, ok, a lei foi aprovada, né, em que pese o fato de estar sendo contestada lá no STF, ela foi aprovada, abriu o caminho, então, o governo de Minas mesmo já estabeleceu o grupo de trabalho para definir a regionalização, para a agregação dos municípios, que vão, de certa forma, ter que fazer isso, né, de acordo com aquela lei federal. Mas eu acho que é importante salientar essas preocupações, né, decorrentes da privatização. E o professor Léo Heller, lá da, ele é da Fiocruz hoje, ele é professor aposentado da UFMG, ele faz isso muito bem num relatório, né, que, na verdade, um relato que ele fez. Ele foi relator especial na ONU, né, sobre os direitos humanos à água e ao esgotamento sanitário. Até o final de 2020, nós estamos em 21, isso, até o final do ano passado. E esse texto está publicado lá também, no site do Ondas, e ele apresenta uma argumentação muito clara e se alicerça em três pontos, né? Quer dizer, o setor privado, ele está sempre, de forma legítima, preocupado com maximizar lucro, né? Então, a preocupação é, será que o setor privado vai garantir a modicidade de tarifa, né? Em outras palavras, vai cobrar o preço justo pelo serviço, né, de saneamento oferecido? Né? Será que o poder público vai conseguir ter poder para contrapor essa pressão que existe, a gente sabe, né, esse lobby para melhorar contratos, né, para aditivar contratos, para aumentar tarifas, né, é o que eles chamam aqui de equilíbrio de poder, né? Ou seja, são grandes corporações, às vezes, né, que têm bons advogados, né, e às vezes você tem lá uma câmara, né, um município pequeno, frágil, será que essa relação de poder é equilibrada, né? E um outro argumento também importante, que é o monopólio natural de serviços, né? Diferentemente de uma escola ou de um serviço de saúde, onde eu posso escolher, né? Meu filho vai estudar naquela escola privada A ou B, porque eu vou ter aí um oferecimento diverso, né, de serviços. No saneamento não é bem assim, né? O cano que chega na sua casa com a água, ele vai vir de uma estação de tratamento operada por um agente, né?
Então, não vai ter essa possibilidade de chegar a dois canos. Eu vou querer agora a companhia A ou a companhia B, né? É pouco provável que isso aconteça, né? Pelo menos o que a gente vê em outros países é esse monopólio natural, né? E isso é perigoso, né? De acordo aí com o Léo, principalmente pensando nas pessoas que não vão ter condições, né, de arcar com esse serviço, né? Que são as pessoas que deveriam ser as mais assistidas, né, pelo Estado, as pessoas em vulnerabilidade. Aquelas que estão aí, né, vivendo nas áreas críticas da cidade, né, na zona rural, indígenas, quilombolas, enfim. São normalmente aquelas pessoas que têm renda 6 vezes menor do que aquelas providas pelo saneamento, né? Então, são questões importantes, né, que eu acho que são legítimas para a gente avaliar que caminho que nós estamos seguindo, né? E aí, para finalizar mesmo, eu deixo aqui um convite para a participação desse encontro nacional organizado aí pelo Ondas, né? Vocês podem entrar lá no site deles e fazer a inscrição. E é isso, né? Finalizo com essa reflexão, né? Que mundo queremos, né? Que Brasil queremos, do ponto de vista aí de qualidade ambiental, saúde humana, né? E muito obrigado a todos. E devolvo a palavra aí para você, Rodrigo, e fica aqui à disposição para eventuais perguntas, questionamentos, enfim, contribuição para o debate. Sérgio, muito obrigado, né, em nome da comissão organizadora, pela excelente palestra, como sempre, muito didático, né? Nós ficaríamos aqui a tarde inteira, né, ouvindo você falar aí desse tema, que é extremamente importante aí, que tem que, de fato, estar sempre em evidência. Agora nós vamos, então, pessoal, abrir as perguntas. Aí eu peço a vocês que vão lá no chat do YouTube e podem deixar as perguntas lá. Ou seja, já tem algumas perguntas aqui, eu já vou passando, né, a palavra para você para a gente discutir, né? Então, primeiramente, é uma pergunta do professor Bruno, né, que o parabeniza pela apresentação, e ele gostaria de saber a sua opinião sobre a questão, principalmente em relação ao custo, né, dessa dessalinização da água do mar, se é um processo muito caro, se já está se aproximando aí a tecnologias mais viáveis, né, para ter aí o custo barateado. Qual que é a sua visão em relação a essa questão aí? Tá, obrigado, Rodrigo. Bruno, de onde? Qual departamento? É o Bruno, coordenador da Iniciação Científica. Está aqui com a Bruno. É o Bruno. Ótimo. Ô, Bruno, obrigado aí pela pergunta. Então, a dessalinização, ela ocorre principalmente pelo processo de separação em membranas, conhecido como osmose inversa ou osmose reversa, né? Então, sim, tem tecnologias para isso. O custo tem sido reduzido, né, ao longo dos anos, à medida que a tecnologia de fabricação, de produção das membranas e dos módulos, né, de separação avança, né, e a comercialização em maior escala acontece. Agora, essa tecnologia, Bruno, ela deveria ser pensada, né, em países em que não tem outras possibilidades. Então, para Israel faz isso, porque está lá e realmente está numa região de escassez hídrica, né? Então, o Oriente Médio, de forma geral, né, não tem para onde correr. Agora, você pensa no Brasil, né, que em termos de disponibilidade hídrica, como eu mostrei aqui, o estado de Minas Gerais, acima de 10 mil metros cúbicos habitante, né, ano, ou seja, a gente tem água, né? Então, há formas de certa forma, tratar a água com um menor custo do que esse, né, de osmose inversa ou tecnologia de separação de membranas, né? Há algumas ações a serem feitas antes para melhorar e preservar a qualidade da água que a gente já tem em abundância, né? Só que, em alguns casos, com a qualidade não adequada para os diferentes usos, né? E é motivo daqueles conflitos que eu mostrei aqui, tá? Então, assim, tecnologia sempre vai ter, né? A questão é normalmente, essas tecnologias de dessalinização que usam membranas, né, ou processos oxidativos avançados, são tecnologias mais caras, né, que conseguem transformar esgoto em água, né? É como transformar água em vinho, né, na metáfora bíblica. Mas vai ter um custo maior do que se a gente, por exemplo, fizer uma ação
coordenado, né, de preservação dos nossos mananciais. Ótimo, Sérgio. Sérgio, tem outra pergunta aqui do Martinelli Vieira Martins, né? Ele faz uma pergunta que eu gostaria de saber, sem sua opinião, né? Por que que o esgoto de Ouro Preto ainda não é empecilho, Maek, que atenda toda a cidade, por exemplo. Ô, Rodrigo, eu fechei minha câmera aqui porque você travou para mim, eu fiquei sem saber se era a minha internet ou a sua. Você pode repetir, por favor? Beleza. O Martinelli Vieira Martins, né, ele faz uma pergunta aqui, queria saber sua opinião sobre o esgoto de Ouro Preto, por que que ele ainda não é tratado? Quais seriam os empecilhos, né, que existe para a execução aí de uma ET, né, uma estação de tratamento de esgoto, que atenda toda a cidade de Ouro Preto? É, assim como a maioria dos municípios, né, brasileiros, a questão esbarra sempre nos aspectos econômicos, né, disponibilidade de recursos para fazer esse investimento. E... Então, assim, a gente viu aqui, né, na cidade de Ouro Preto, esse caso aí da Saneouro, né, a população se revoltou e gritando fora Saneouro, né? Quer dizer, esse é um grande dilema que a gente vive, né? Porque, por um lado, a gente não tem os municípios, nem o governo federal apoiando, né, dando recursos baratos, né, e fazer serem pagos aí a longo prazo, com baixa taxa de juros, para que os municípios, o poder público, possa fazer esse investimento, né? E aí isso abre terreno para privatização, né? Por outro lado, como eu disse, né, eu não acredito que a privatização seja a panaceia para resolver todos os nossos problemas, né? Preciso observar aí, né, aqueles que não podem pagar, né? Ou seja, é preciso pensar nas questões aí de uma tarifa social, tem vários aspectos. Eu não conheço particularmente o contrato, não sei, né, como que foi feito esse arranjo aí com a Saneouro, mas entendo que o movimento é legítimo, né, pelas razões que eu expus aqui, né. Agora, por outro lado, Ouro Preto tem um aspecto cultural, né, de não pagar a água, né, e aí entra também prefeito populista que não quer mexer nesse vespeiro, não quer estabelecer hidrometação e cobrança, né, ou seja, quer ficar de bem com o seu eleitor, e é preciso entender o seguinte: sem dinheiro, você não compra cloro, você não compra os agentes coagulantes que vão ser usados para tratar a água. Então, a população vai ingerir uma água de qualidade suspeita, né? Porque a prefeitura, muitas das vezes, não captou recursos para fazer aquilo bem feito, né? Então, assim, tem esses problemas aí que precisam ser enfrentados, né? A gente não pode ser populista, olha, temos que pagar, né? Temos que pagar para utilizar aquele recurso, né? E principalmente os grandes usuários, né? Idealmente, o Estado tinha que fazer isso, né? Agora, a gente sabe como é que é a situação financeira das prefeituras, né? Então, é preciso de um apoio, né, de recursos disponibilizados aí pela federação, pelo Estado, para que a gente possa cumprir, né, essa pauta. E faltam 9 anos, né, para chegar em 2030, ou seja, vai ser muito difícil a gente reduzir esse déficit aí para zero em 9 anos. Né? A gente tem andado aí a passos de tartaruga, tá? Como eu disse. Sérgio, nós estamos aguardando mais perguntas aqui. Quem tem mais perguntas, pessoal, pode colocar no chat aí, eu transmito para o professor Sérgio. Sérgio, uma coisa que me chamou bastante atenção, mas bastante mesmo, foi a questão que você colocou aí, na quantidade de água, né, que o bovino consome até chegar ao abate, né? Lembrando que no Brasil, acho que a população de bovinos e de seres humanos são parecidos, acho que 220 milhões, não sei, de bovinos. Aí você imagina a quantidade de água que realmente despende aí para, né, a gente manter aí essa quantidade, né, esse rebanho aí que tem atualmente no Brasil. Né? Então, só colocando essa questão, me chamou a atenção. Com certeza. Você acharia que para reduzir isso aí... em virar vegano. Exatamente. A saída disso aí, no caso, seria virar vegano, né? Limitar. Porque vai ter um problema também que das exportações, cada vez mais está se exportando mais. Mas, assim, além disso, Sérgio, que outro problema enorme,
né, do gasto que tem para a criação do gado, é o desmatamento que tem em cima disso aí também, né? Porque para você, né, conseguir aí ter aumentar o seu rebanho, você tem que, de certa forma, aumentar aí também o espaço. Isso tem gerado desmatamento. Enfim, ampliação da fronteira e agrícola, e de, né, principalmente soja e de pastagem, né, Pantanal adentro, né, até nas fronteiras lá da Floresta Amazônica. É, de fato, um problema, né, porque se você corta a árvore para criar pasto, para criar gado, né, é uma commodity, né, é um bem, e o governo vai botar lá o agro é pop, né, ou seja, está contribuindo para a economia, mas, do ponto de vista ambiental, está sendo um desastre, né, porque você está impactando e, de certa forma, contribuindo, né, para o aumento, aí, às vezes, de escassez hídrica em um local, ou esse cenário que a gente tem visto aí, né, às vezes, fogo, né, no Pantanal, enfim, tem um desequilíbrio, né, que é causado, certamente, por essa ação antrópica. Né? Então, assim, eu acho que é sempre um equilíbrio, né, Rodrigo? Não estou defendendo aqui que a gente tenha que banir, não é isso, né? As exportações, é fato, né? É a gente pensar nisso, né? Ou seja, temos que diversificar as exportações, né? A gente já falou tanto isso, né? Com os nossos alunos, quer dizer, a gente exporta minério de ferro, a gente exporta soja, a gente exporta gado, né? Carne, bovina. Quantos toneladas de minério de ferro eu preciso exportar para poder importar uma tonelada de Samsung S10, né? Nem sei que número que está hoje. Enfim, um telefone de última geração, né? Então, assim, acho que a gente tem que investir mais, né, em ciência, tecnologia, para poder agregar valor aos nossos produtos e, de certa forma, parar de exportar, né, esses materiais, né, primários, né, que detonam o meio ambiente de certa forma, né? Não é deixar de exportar, é diversificar, né, para, de certa forma, diminuir a pegada hídrica, a pegada de carbono, ou seja, diversificando a nossa economia. E para isso a gente precisa investir em ciência, tecnologia, é aquele discurso que a gente sabe, né, e que aquela pizza lá nos mostra que estamos longe disso, né? Países como a Coreia do Sul, como os países industrializados, né, a Alemanha no passado, investem consistentemente, assim, uma grande fatia do PIB em ciência, tecnologia, pesquisa, institutos de pesquisa. E aqui a gente vê salto de galinha, né? Ou seja, voo de galinha, infelizmente, né? Como agora, a gente está vendo aí, né, um retrocesso histórico, né, do CNPq, da própria CAPES, enfim, sem recursos para fomentar essas atividades de inovação. O Sérgio, tem mais uma pergunta aqui, é do Lucas Pereira Leão. Ele pergunta se existe algum tratamento específico e aplicável em grande escala para a retirada de manganês das águas destinadas ao abastecimento. Essa é uma pergunta boa. Nós estamos aqui na região do Quadrilátero Ferrífero, e o IGAN traz esses dados, Lucas, se você pesquisar lá no site da FEAM, no IGAN particularmente, você vai ver que manganês e ferro são os elementos que mais desenquadram os corpos d'água em Minas Gerais, né? Ou seja, devido à formação rochosa, de ocorrência natural, né? E aí, assim, para nossa sorte, né, a questão do manganês e ferro é mais estética e organoléptica, ou seja, a concentração com que eles causariam um problema adverso à saúde humana é muito maior do que a concentração com que a gente já começa a rejeitar a água, porque ela está causando cor, turbidez, sabe? Mas sim, tem tecnologias de oxidação seguida aí de filtração, de precipitação para remoção de manganês e ferro de águas, além de outras tecnologias aí, né, vamos dizer assim, sofisticadas, né, separação de membranas, mas uma que é simples e que poderia ser usada é oxidação com cloro seguida aí de filtração, decantação, filtração, né, para remover esse óxido de manganês que vai ser formado.
Ótimo. Mais alguma pergunta, pessoal? Bom. Sérgio, vai esperar ver se vai ter mais algumas perguntas, mas antes de mais nada, gostaria de agradecer também, parabenizar, principalmente, né, ao Laboratório de Química Tecnológica e Ambiental. Parabenizar vocês pelo trabalho que vocês têm desenvolvido dentro da UFOP, né, você como os coordenadores, o Sérgio, o professor Bruno Baeta, o professor Matheus, o professor Adilson, o professor Marcelo Rosmanin, né, que vem desenvolvendo os trabalhos, né, de alto nível, né, nessa área aí de química ambiental, que, como você mostrou aí durante sua apresentação, é, né, um tema que deve ser, né, sempre valorizado devido à sua importância, né? Então, assim, só parabenizar você e os alunos lá que têm desenvolvido esse Exatamente. Trabalho. Exatamente, eles é que fazem o seu trabalho duro, né? A gente colhe os frutos, claro, né? Tem orientação, a gente tem que captar projetos, tem que financiar as pesquisas deles, né? Tem que estar ali no dia a dia. Mas é um prazer muito grande, né? É o que motiva a gente, além de dar aula, né? Essa é uma atividade fundamental na universidade, que é a atividade de pesquisa, né? A gente está formando recursos humanos altamente especializados, né? Que vão, de certa forma, atuar lá na indústria, lá na prefeitura, e tentar resolver, melhorar os problemas, né, que a gente vê hoje no nosso país. Então, é uma satisfação muito grande, né, poder fazer isso e contar com esses alunos aí ao longo dos anos, interessados, né, na UFOP, nos nossos programas de pós-graduação e no nosso grupo de pesquisa. Com certeza. É sempre bom divulgar, né? Sempre gosto disso. Divulgar o que nós temos na UFOP, né, que às vezes os alunos, os pesquisadores, às vezes nem têm tanta noção assim, né, que tem lá, né, no laboratório, direcionado a esse tipo de tema de pesquisa, né? Bom, pessoal, mais algumas perguntas? Só aqui a Rovânia te parabenizando, Sérgio, pela apresentação, né, pelo tema, né, de relevância que você apresentou. Para os outros, o Arthur te dando os parabéns também, Miriam. Sérgio, que não temos mais nenhuma pergunta, eu vou, ótimo, então... Quem quiser pode me contactar pelo e-mail sergio@ufop.edu.br, né, e a gente pode continuar essa conversa aí por e-mail, por WhatsApp, por telefone. Exatamente isso que eu ia falar. Quem tiver mais alguma colocação, entre em contato com o professor Sérgio e vá lá também, né, Sérgio? Principalmente ano que vem, quando tiver no comercial, visitar um café o laboratório lá e ver a estrutura, né, que nós temos dentro da universidade, né, direcionada a esse tema aí. Pode lá tomar um café com água de reuso. Exatamente. Ou seja, só para finalizar, só um comentário, hein, com relação, né, à poluição, esgoto. Atualmente, se pensando em poluição, né, em esgoto, o que preocupa mais é o esgoto doméstico, uma vez que o esgoto industrial já tem uma legislação pesada em cima deles. Você acha que talvez o que preocuparia mais seria esse esgoto residencial? Olha só, os dois preocupam, né? A gente viu ali que também há poluição industrial clandestina, né? Porque o mapa de Minas mostra aquela contaminação por tóxicos, né? Ela ainda é grande, espalhada, né, pelo estado, principalmente nos centros mais industrializados. Agora, se você olhar os parâmetros que mais desenquadram água, qualidade de água, a classificação das águas, né, são oxigênio dissolvido, demanda bioquímica de oxigênio, presença de coliformes, ou seja, são parâmetros atrelados ao lançamento de esgoto sanitário, né? E a gente sabe que uma indústria, ela vai se instalar, ela não vai ter a licença ambiental, né, a licença de instalação, de operação expedida, se ela não apresentar lá o projeto, né, de operação, de construção, operação, e demonstrar que ela vai, de certa forma, mitigar aquele problema ambiental, vai tratar aquele efluente líquido, né? Agora, a gente não vê esse rigor com os municípios, né? Ou seja, provável que a maioria de nós aí vive em município que não trata 100% dos seus esgotos, né? Então, esse sim é um problema a ser combatido, né?
E aí as pessoas precisam entender que isso tem um custo, né? Vai aumentar a nossa tarifa, eu vou ter que pagar mais para a companhia de saneamento que está instalada no meu município poder coletar, afastar aquele resíduo e tratá-lo adequadamente antes de devolver para o corpo hídrico. Nós vamos ter que pagar mais por isso, né? Não pode ser um preço exorbitante, né? Como às vezes o setor privado quer fazer, né? Ou faz em alguns locais. Tem que ser uma tarifa módica, né? Mas nós temos que pagar. Acho que esse é um ponto importante, né? Porque Ouro Preto, culturalmente, não está acostumado a isso, né? Então, acho que essa é uma mudança de mentalidade. Sérgio, então, só para finalizar, então, nós não temos mais perguntas ali, né? Mas quem tiver interesse de esclarecer mais algumas questões com você, né? Você já deixou aí seu contato, né? Quem tiver interesse, depois contactá-lo. Novamente, em nome do comitê organizador, eu gostaria de agradecê-lo, né, por ter nos abrilhantado aí, nossa tarde, com essa belíssima palestra, né, e que em breve podemos aí nos ver, né, pessoalmente, ou em outros eventos, com certeza você vai estar presente aí, né, beleza, nos atualizamos André. De como é que está toda essa questão aí, né, da questão ambiental durante os anos. Né. Espero que daqui... 5 anos, ou até menos que isso, 10, menos que isso, você chega com números, né? Vamos ver, em 20, 30, quem sabe? Em 9 anos, tomara que a gente tenha melhorado esse quadro aqui. Né? Melhorado esse quadro. Então, Sérgio, muito obrigado pela grande palestra. Eu que agradeço você, o Bruno, a Mariana, enfim, a equipe aí, é organizadora do CEIC, da Mostra da Pós, enfim, do Encontro de Saberes, é um prazer estar aqui. Tá? E agradeço aos ouvintes, a quem nos assistiu aí durante essas 2 horas, 1 hora e meia, né, de atividades aqui. Muito obrigado a todos. Agradeço, Sérgio, agradeço a todos presentes também. É que tenha aí uma ótima semana a todos, né, e aproveita aí os eventos aí do SEIC. Beleza? Forte abraço.